Pessoal, como vocês já estão vendo, né? Tem o armário aqui, onde ela fica a cozinha, arruma as tapoias em cima da mesa, né? E as tapoias aqui em cima no armário. Vou mostrar a vocês agora o que é que tá acontecendo aqui na minha cozinha, né? Que a luz não tá clareando muito, mas dá pra mostrar a vocês. Olha, aqui já tem um balcão já pronto, né? Só falta agora revestir ele com piso. O Maria fez o balcão aqui já, né? Falta revestir, ficou bem grande, bem largo. Apareceu na mesa. Aí vai revestir de piso. Ali embaixo tem uma caixa de isopor, uma forma. A cozinha tá uma bagunça, mas é uma bagunça, né? Que dá pra relevar. Coloquei essa cortina aqui, porque ali embaixo tem umas panelas ali embaixo, né? Algumas coisas ali embaixo pra relevar, pra não ficar mostra. E aqui, como vocês estão vendo, tem minha pia. Aqui falta colocar a janela ainda, que não colocou ainda, né? E aqui do lado, a gente tá fazendo já outro balcão já, ó. Como falei a vocês, aqui nesse lado aqui vai pegar um balcão. Né, pra poder ficar assim, ó. Deixa eu ver se dá pra poder pegar pra vocês assim. Vai ficar um formato de um U. Não dá pra gravar direito porque tá escuro. Vai ficar o formato de um U aqui na cozinha, né? Tipo um formato de um U. Meu fogão novo tá ali. Esse fogão eu comprei esse mês, né? Comprei no mês de novembro, que diga. Estamos em dezembro. Comprei no final. Entre final e começo de dezembro, eu acho. Não, foi esse mês mesmo, em dezembro, foi. Comprando dia 5 de dezembro esse fogão, meu fogão novo, né? Meu outro eu doei. Então o fogão vai ficar nesse canto aqui. Esses armários vai sair daqui, né? Aqui vai ver outro armário. Os armários que eu vou colocar aqui vai ser um armário aéreo. Vou tirar tudo que tá aqui, vai sair daqui. O piso já comprou, tá pra chegar. Quando chegar, eu mostro pra vocês meu piso. Comprou já da casa toda. Graças a Deus. Aí o marido levantou essa paredinha aqui, ó. Vocês estão vendo aí? Tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo acender aquela luz do celular. Não resolveu nada. Até escura a imagem, que só tem uma lâmpada aqui. E o tempo tá chuvoso. Aí levanta a parede aqui pra fazer o balcão. E aqui embaixo do balcão aqui, vai ficar a pasteleira, né? Pegar as pasteleiras aqui. Tanto na pia como no balcão aqui. Nos dois balcões, um lado e do outro. E aí vou colocar algumas tapoias minhas aqui embaixo, arrumadinha, né? Porque aí fica melhor pra mim usar, ter acesso a elas pra usar. Porque como elas estão lá em cima no armário, fica ruim pra mim pegar, né? Ficar no alto. Quando eu quero pegar, eu tenho que botar escada, senão cadeira. E aqui embaixo vai ficar melhor pra mim utilizar todas elas, né? E eu tô pensando em rifar ou vender essa tapoia que tá aqui. Tô pensando aí ainda, né? Se eu vendo ou não. Essa tapoia aqui, esse conjunto de tapoia, né? Da linha Bistrô. Ver se eu vendo elas ou não. Tô vendendo aí, vendo aí. Esse dinheiro eu vou investir em outra coisa, né? Meu plano também daqui lá pra frente, se Deus quiser, é comprar uma geladeira bem grandona. Que meu senhor tem geladeira naquele formato de parecer um guarda-roupa. Essa daqui, que tá aqui, eu quero vender ela, né? Já vou investir na outra. Porque tudo que eu tô fazendo, eu tô pegando dinheiro e investindo em outras coisas. Pra quem não sabe, esse armário mesmo já está vendido. Assim que o outro chegar, esse daqui vai sair daqui, né? Que enquanto também a pessoa quer ficar com ele, ela tá reformando a cozinha dela também. Assim que ela terminar, ele vai sair daqui. Por isso que eu vou ter que tirar esse tapa daí. E algumas coisas que tá nele aqui. Vai vir tudo pra aqui pra debaixo até eu colocar o meu armário. Tô vendo uma pessoa aí que saiba, né? Aqui na cidade onde eu moro, fazer um armário planejado. Se eu conseguir, eu falo pra você. Se eu não conseguir também, eu vou ter que comprar um já pronto. Mas tá em andamento minha cozinha, graças a Deus, né? Demorou, mas está tendo resultado, né? E aqui fora, né? Tá a mesma coisa. Ó, e fora da mesma coisa, minha mãe que ainda tá ali, Maria Guerreira, né? Depois vocês vão ver aí, né? Que eu vou mostrar pra vocês aí na minha máquina. Aí tá assim minha cozinha, gente, ó. Tá vendo? Não tá organizada, organizada, mas por enquanto, né? Até concluir a obra aqui. Aqui, né? Tá em cima do balcão aqui, a gente vai colocar um pendente, né? Três pendentes aqui, assim, ó. Pegando essa pilastra aqui, quando ele fazer, revestir ela. Aí vai colocar, ficar aqui em cima, fica ótimo, né? Aqui. Vai ficar ótimo aqui, né? Tudo que tem aqui, a maioria das coisas que estão aqui vai sair daqui da cozinha pra dar lugar a outras coisas, né? Nova, né? Ali tem o armário do meu menino. Aquele armário, eu não sei se ele vai continuar aqui, porque ele não tem onde colocar. Mas estou pensando em colocar esse armário dele na área de serviço, lá na área. Né, revestir ele, vou comprar um adesivo para revestir ele, colocar ele na área de serviço,
Porque a casa que ele mora é pequena, não tem de colocar, como ele já tem armário. Aí eu vou revestir ele todo, né? Vou colocar na área de serviço. E lá pra frente, ele quisendo levar o armário dele, ele pode levar em perfeito estado. Porque eu revestindo ele, aí não vai, né, danificar o armário. Porque eu vou revestir ele com adesivo, o mesmo adesivo que eu adesivei esse armário aqui, ó. Ele é um adesivo de plástico, né? O mesmo adesivo que eu adesivei esse armário aqui. Eu vou adesivar o armário dele, né? Esse adesivo aqui. Ficou ótimo no armário, de branco. Aí vai ser o mesmo que eu vou colocar ali naquele armário dele ali. Então, pessoal, vendo aí? Então, minha cozinha tá assim. Ficou aqui, ó, uma área boa. Mesmo com o balcão aqui no meio, ó, ficou uma área bem larga, onde vai ficar a mesa. Porque aqui nessa parte aqui, só vai ficar a mesa, entendeu? Nessa parte só vai ficar a mesa. A mesa, eu tô pensando também de comprar um buffet, entendeu? Pra na hora de for almoçar assim, os pratos vão ficar separados. Aí você vai pegar os pratos, tá ali, entendeu? Colocar o armário, colocar o buffet ali assim. Entendeu, pessoal? Aí aqui vai ficar a mesa, só a mesa com 8 cadeiras ou 12 cadeiras, dependendo do tamanho da mesa. Vou ver se eu acho aí. Entendeu? Essa mesa vai sair daqui. E lá fica a salinha. Aqui ele vai abrir a parede mais, né? Vai cortar a parede pra abrir mais. Isso aqui vai sair, tudo que tá aqui vai sair. Entendeu? Aí primeiro vai colocar o piso aqui na cozinha. Depois daqui da cozinha, a gente vai pra lá, pra sala, quarto, né, banheiro e hall e garagem. Aí primeiro vai ser aqui na cozinha, a prioridade vai ser a cozinha. Era perguntar ele se ele pegou da parede, eu me esqueci de perguntar, que ele comprou o piso hoje, entendeu? Aí não sei se ele comprou da parede. Eu sei que da casa ele me falou que comprou tudo, que eu já tinha mandado a menina reservar. Ele pegou todo já. Aí tá pra entregar entre sábado ou segunda. Quando chegar, eu falo pra vocês. Entendeu, pessoal? Pois então, pessoal, é isso aí. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da transação da minha cozinha, né? Espero que vocês tenham gostado aí, então. Se gostou, não esqueça de dar seu joinha, ativar a notificação, se inscrever no meu canal. Tá a imagem embaçada, mas é porque aqui tá escura a cozinha onde eu estou, né? Só tem uma lâmpada aqui, ó. E ela não clareia bastante. Aí, entendeu, pessoal? Por esse motivo que eu não tô atualizando os vídeos. É devido às circunstâncias, né? O desânimo. Mas eu creio que com o apoio de vocês, o carinho de vocês, eu vou me animar. E tem mais vídeo depois desse aí, viu? Beijo, fica todos com Deus, até amanhã. E amanhã estamos de volta, em nome de Jesus. Até aqui, já o Senhor vai continuar nos ajudando. Tchau!